Fala galera, hoje vou falar sobre Insanity Sans. Ele é um Sans que muita gente sabe pouca coisa sobre dele, mas ele tem uma história e ela conta do porquê o Sans ficou deste jeito. Essa história é bem simples e curta, então será fácil de eu contar, e eu também nunca vi algum brasileiro falar sobre ele, então eu mesmo falarei aqui. Bem, primeiramente Frisk fez todas as rotas, a pacifista Anel traía a genocida, e como sempre a que ela mais gostou foi a genocida. Ela fez essa rota várias vezes, até que o WD Gaster cansou de ficar assistindo Frisk matando e resetando várias vezes, então ele teve que fazer algo a respeito. De algum modo ele conseguiu colocar um soro no Sans fazendo que a cada reset ele ficasse mais forte. Porém o plano de Gaster deu errado. Além do Sans ficar mais forte a cada reset, ele ficava cada vez mais fora de si. Cada reset mais monstros ficavam sumindo, a ponto de Frisk não conseguir chegar ao LV20. Mas Frisk ainda ficou resetando pra ver se mudava alguma coisa. Porém, Sans matou todos no subsolo fazendo o subsolo inteiro ficar vazio. E Frisk, já que não teve nenhum monstro para matar, ela não conseguiu nenhum love. Assim não conseguindo matar o Sans. Então a Frisk desistiu daquela linha do tempo, porque ela foi morta várias vezes por Sans e sem ter nenhum resultado. Assim fazendo com que Sans ficasse sozinho em uma linha do tempo sem ninguém, apenas ele na pura insanidade. Como eu disse, era uma história bem curta, mas a fandom fez com que a história do Insanity Sans não acabasse assim. Isso não é canônico, porque o criador não falou nada a respeito. Mas depois que Insanity Sans ficou sozinho lá por muito tempo, de algum modo ele conseguiu ir para as outras linhas do tempo, assim fazendo a mesma coisa que ele fez com a sua. Ele ficou fazendo isso várias vezes, porém uma vez ele chegou em uma linha do tempo diferente. Lá já tinha monstros sendo assassinado por alguém, e desta vez não foi a Frisk ou Insanity Sans. Quem fez todo aquele homicídio foi o Dust Sans. Insanity Sans, sem pensar duas vezes, matou Dust Sans brutalmente. Porém Dust Sans tinha a determinação mais forte, já que foi por ela que ele teve que matar todos no subsolo. Pela determinação adquirida ele não foi morto tão facilmente como todas as vítimas do Insanity Sans. Então os dois começaram a lutar de novo, e desta vez quem venceu foi Dust Sans. Porém quando Dust Sans matou o Insanity Sans, ele não ganhou nenhum love ou XP, que significa que o Insanity Sans ainda estava vivo. Depois disso Dust Sans perdeu mais uma vez para Frisk mesmo com toda aquela determinação. Então ele decidiu juntar os maiores Sans sanguinários, Horror Sans e Killer Sans, assim fazendo o famoso Morder Dimitrio. Porém durante a luta Horror Sans acabou morrendo, já que ele era forte em golpes corpo a corpo, então era alvo fácil. Sem Horror Sans, Dust e Killer não podiam mais contar com a vitória. Então Dust Sans teve que ir atrás de outro Sans sanguinário. E o único outro Sans sanguinário era o próprio Insanity Sans. Então Dust conseguiu ir até a linha do tempo aonde ele estava, vazia como sempre. Então Dust pediu para o Insanity o ajudasse. Porém Insanity Sans ainda lembrava da sua derrota contra o Dust. Mas depois de uma longa conversa, Insanity Sans acabou aceitando ajudar o Dust Sans, já que a pessoa que ele mais gostava de matar era Frisk. Agora vamos para as curiosidades. Insanity Sans, por ter matado vários monstros em várias linhas do tempo, ele conseguiu ter o love maior do que 20. Então ele pode ser mais forte do que o Killer Sans. Lembrando que o motivo do Dust ter vencido Insanity foi por causa da determinação, que nós sabemos num detalhe que a determinação é uma fonte poderosa. E mesmo que o Dust Sans venceu Insanity Sans, ele ainda continuou vivo. E ficou fazendo o que sempre fez, matar todos no subsolo. Ele também carrega a cabeça do seu irmão Papyrus, e como você pode ver ele ainda não virou pó, ele está chorando, tudo indica que ele ainda está vivo. Insanity Sans carrega a cabeça do seu irmão como se fosse um troféu para mostrar que ele não sente mais nada com ninguém, já que ele foi capaz de fazer seu irmão sofrer, e fazer ele ver seus amigos morrer pelo próprio irmão. Não se sabe a princípio como ele fez para o Papyrus ficar vivo. Ele não pode ser subestimado. Bom pessoal, eu vou ficando por aqui. Por favor deixem o like e se inscrevam no canal para que a gente consiga crescer cada vez mais. Então é isso, falou.